Olha quem tá aqui comigo. Olha a pessoinha que vocês tanto queriam conhecer. Né, Max? Não é? Fala oi pra todo mundo lá. Fala. É, tá vendo? Ele tá falando com vocês. Né, Virão? É, um bebezão. Vou contar um pouquinho a história dele pra vocês saberem, tá bom? Mas já vão deixando aquele like aí, por favorzinho. Pode ser? Quem não for inscrito no canal, vai embaixo no botãozinho inscrever-se, se inscreva no canal e ative o sininho das notificações para estar sempre recebendo os vídeos novos, tá bom? Não esqueça de compartilhar bastante esse vídeo, porque eu sei que tem vários apaixonados aqui por Cacatua também, assim como eu. Então vamos lá. O Max é uma cacatua alba, tá com 2 meses e pouquinho de vida. É, né? Vou deixar a idade dele aqui, porque eu tô. Não ficou na cabeça ainda. Ah, é muito desnaturada eu, né? É muito desnaturada, né? Ele já tá enorme pra uma ave que tem 2 meses. Ai, que gostoso! Que lindo! Vai espreguiçar? Então espreguiça. Vai fazer charme em vídeo? Vai fazer um charminho em vídeo, né? Tem que fazer, né? É, tem que fazer, senão não é você, né? É. Ele tá enorme. Eu. No vídeo seguinte a esse, eu fiz ele com a Mia, que é a Arajuba. Pra vocês terem uma noção melhor de tamanho. Já que a Mia, eu acho que vocês têm uma noção melhor, né? Que ela já apareceu bem mais vezes aqui no canal. Então, eu coloquei ela do lado do Max. Pra vocês terem um pouquinho de noção. Mas esse vídeo é exclusivo do Max. É um vídeo somente do Max, né? Não é mesmo? Eu postei no Instagram, eu postei aqui no YouTube e tava todo mundo. Você comprou, é sua, de quem que é? Quem que é essa fofurinha? Você realizou seu sonho? E a gente vai contar tudo, né? A gente não vai contar tudo. Vai contar tudo? Não é mesmo? Você também vai me ajudar a contar? Vai? Não vai? Você vai fazer graça e abrir esse topetão lá pra eles? Hã? Vocês repararam que aqui embaixo da asinha dele, ó, é amarelinho. Depois vai ficar mais forte ainda quando for adulto. Aqui embaixo do rabinho também vai ficar amarelinho quando for mais velho. Né, Max? Não é mesmo? Enche lindo. É. É um doido. Eu tô completamente apaixonado nessa fofurinha. É muito amoroso esse neném. É um neném muito amoroso. É um neném apaixonante. Eu acho que é o sonho de qualquer um amante de aves, né? Ou da grande maioria. Ele não vai levantar esse topetão aqui. Esse topetão que todo mundo quer ver. Esse topetão. Você não vai levantar esse topetão. Ele não vai levantar. Pra turma ver. É, você quer conversar? Fala, eu gosto de conversar, de resmungar muito. É, principalmente que eu acabei de papar. Aí eu começo a falar, tagarelar pra caramba. Não é mesmo? Não é? Bom, ele tá comendo, só pra ter uma informaçãozinha a mais pra vocês, tá comendo 3 vezes ao dia. De 45 a 50 ml por refeição. Normalmente é 45. E come, que é uma beleza. Tá comendo na seringuinha. Vou ver se qualquer dia eu consigo filmar pra vocês. Eu alimentando ele também. Porque lá no criador, como vocês viram no vídeo anterior, lá ele tava comendo com a colher. Aqui eu chego a dar uma colher, mas ele baba muito. Então eu tô dando com a seringuinha, mas sem o garrote. Só com a seringa mesmo. É, seu lindo. Saúde. Saúde. Saúde, Max. Bom, então deixa eu falar pra vocês não ficarem curiosos, tá bom? Ó, sim, eu realizei meu sonho. Sim, o Max tá aqui. Sim, né, filho? Porém, não, eu não comprei. O Max está hospedado aqui, então eu realizei meu sonho de passar mais de um dia com uma cacatua. Realizei meu sonho de poder alimentar uma cacatua, mas eu ainda não tive o privilégio de
de poder comprar. Então, o Max está hospedado aqui, está passando alguns dias aqui, porém ele infelizmente não é nosso. Infelizmente, né? Eu acho que eu tô confundindo, não sei se eu falei Jack aí, mas às vezes eu tô falando Jack. É, ah, meu nome é Max. Meu nome é Max, né? Eu adoro me espreguiçar, eu adoro. Então, assim, obrigado por todos que estão torcendo, que torcem por mim para conquistar esse sonho. Mas ainda, infelizmente, não. Porém, estou muito feliz de poder estar com esse lindeuso aqui, passando alguns dias, podendo gravar para vocês também, para vocês acompanharem. Porque eu sei que muita gente gosta, né? Você vai pegar no óculos? Não vai não, não vai não, não vai não. Não vai não. Mas rebola. O bichinho que rebola. O bichinho que gosta de rebolar. Né? Você tá com sono, né? Você comeu agora, agora você vai nanar, né? Vocês estão reparando que ele tá passando o bico de cima com o bico de baixo. Fica rosnando. É quando a ave tá relaxada, que a ave tá tranquila e que a ave tá com soninho. Então eles fazem isso pra dormir. E sim, é a maioria das aves. É. Mexe lindo. É. Você vai fazer cocô? Faz cocô aí. Vai fazer em vídeo cocô? Você vai ser porco assim, Max? Hã? É mesmo? Hã? Ai, que gostoso. Que coisa mais linda. Gente, eu estou toda boba, toda apaixonada por esse Max lindo. E os pais dele, coloquei no vídeo anterior. Eles são importados e eles falam inglês. É, seus pais falam hello, hello, hello. Você vai aprender a falar muita coisa também? Eu acho que o Max vai ser muito, muito, muito tagarela. Porque ele já conversa demais. É a linguagem dele, só ele entende. Porém, ele fala muito. A gente fica conversando com ele aqui, ele fica. Ai, que topetão lindo! Ai, que topetão mais bonito! É! É bonitão esse topete, né? E a gente fica falando, falando, falando com ele e ele fica, parece que tá brigando, parece que tá respondendo, parece que tá entendendo tudo. Eu sei que é tudo na nossa cabeça, né? Mas parece. Né, Jack? Aí, eu tô chamando de Jack. Não é pra chamar de Jack. O Jack também é um lindo. É, você é a cara dele. Mas não é Jack, é Max. Né, Max? É. É sim. É. É mesmo, Max? O que aconteceu? Conta pra mim. Conta pra mim o que aconteceu. Conta. Conta essa história aí direito. Conta pra gente. Você vai fazer cocô. Ó. Ai, porco. Seu porco. Agora ele não fez, mas normalmente ele faz um drama pra fazer cocô. Rebola, rebola, rebola. Até conseguir fazer o cocôzinho dele. Até conseguir fazer o cocôzinho. É. Ah, e uma outra curiosidade para vocês de Cacatuapa. Normalmente, eles ficam na papa de 6 até uns 8 meses de vida. Então, eles comem muita papa, se assemelha a uma arara. É, o André saiu da papa comigo com 7 meses de vida. No em criador, normalmente eles tiram com uns 4 meses, mas normalmente eles comem até uns 7 com a gente, assim, porque a gente gosta de mimar, né? E a cacatua come bastante também. De 6 a 8 meses, tá lá comendo papa ainda. Né? Não é mesmo, Max? É tudo gordo, tudo guloso. E também a cacatua, não sei se vocês lembram que eu disse, tem o dimorfismo sexual de macho e fêmea, que a fêmea, ela possui o olho vermelho. E o macho não fica com o olho vermelho. Fica com o olhão pretão. Que esse olhão pretão? Né? O Max tem olhinho de jabuticaba. Pretinho, pretinho, que chega a ser lindo. Né? É, sim, seu lindo. É um maravilhoso. É. Eu adoro conversar. Eu adoro resmungar. Eu amo uma conversa. Não é? Mas vou te contar. As unhas dessa peçonhinha. As unhas dessa fofurinha. Ai. É pior que agulha. Juro. Juro, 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 juro. É muito fiado. É muito fina essa unha. Meu Deus do céu. Ai, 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 ai. Jack. Jack. Ah lá, para de chamar de Jack. Ô, menina. Turma,
Então foi isso. Espero que vocês tenham curtido. Espero que vocês tenham gostado. Deixem aí embaixo nos comentários se ficou alguma dúvida que vocês queiram saber, que eu não falei aqui em vídeo. Porque não é um vídeo muito informativo. É um vídeo só para vocês entenderem, conhecer um pouquinho a espécie de pertinho, mais de pertinho, né? E eu contar para vocês, que infelizmente não é nossa, mas estou realizando um sonho, sim, de estar conseguindo ficar com essa fofurinha mais de um dia, passar dias com esse princeso, né? É, alimentando, mimando, dengando. É. Só não sei como vai ser quando ele for embora, né? Mas eu que já queria uma cacatua, agora quero ainda mais rápido possível. Né? Que lindo. É um lindioso. É sim. É um lindioso. É sim. Bom, então eu vou colocar ele pra dormir, que ele já tá com soninho. Não quis erguer a cabeleira pra todo mundo ver a cabeleira. Não quis, né? Ah, não quis, sabia? A cabeleira. Mas então foi isso. Tchau, tchau. E até depois de amanhã. Que lindo, Max! Que lindo! Ai, que lindo! Que lindão! Ô, lindeuso! Cadê o lindeuso? Cadê o lindeuso? Cadê o lindeuso? Cadê? Ai, que lindo! Ai, que gostoso! Ai, que lindo! Seu maravilhoso! Lindo. Ai, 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 ai.